E aí, pessoal, beleza? Vamos dar continuidade aqui, fazer o nível 6. Quase caiu. Mais uma fase bem curtinha. Que a gente vai matar essa tartaruga porque dá pra pegar um item também. Estrelinha de visibilidade. Pegar mais um item aqui na casa do Toad. E é isso, próximo vídeo a gente vai fazer o primeiro castelo do jogo, né? Que na verdade é o navio. Ou a gente vem aqui no castelo, a gente vai encontrar o rei transformado em um animal. Aí daqui a gente vai ter acesso ao navio onde está um dos filhos do Bowser. Então é isso aí. Lá no próximo vídeo a gente vai fazer essa fase aqui. Até mais.